Chanta el Kukulkan. Ya me quise el Kukulkan. Lea, su maco. Vaya. Buya, buya. Vaya. Begin Waltin Buya, guabash te tankabo. Hetz, vaso, katukultik. Tim Waliktech. Jambach tim Buya. Tutse. Cabetin Lixik in Baon. Lal Waku Yantal. Lal Patel in Tuchtaje. Nikes Makimba Mantats. Makachi. Acabei de atravessar o rio. Tô quase na prisão. Tem guardas por todo lado. Estamos indo em direção ao rio. Te aviso quando chegarmos aí. Certo. A caixa não está em Paititi. Eu sei. Serei forçada a me juntar a Amaru. Tudo pelo que lutei desde a morte de Sairi será perdido. Não deixarei isso acontecer. Vem, vamos lá. Nós não temos tempo. Alguém precisa encontrar a caixa. Se o sol não for alimentado ou o mundo for refeito, todos serão destruídos. Achei outra pista. Talvez. As tatuagens no seu braço, uma garça e o eclipse, os mesmos símbolos foram encontrados no altar de onde a caixa foi retirada. O quê? O que os símbolos significam? Este mostra o meu destino. O fogo ardente de Shakshel. E este mostra o meu passado. Simboliza Sintitika, o último imperador de Paititi. A tumba dele está no distrito superior. Pode me levar até lá? Estão por toda aquela tumba. Se há algo lá, eles sem dúvida já teriam encontrado. Mas o Amaru não tem essa pista, ele não sabe o que procurar. Repleta de guardas. Vamos contorná-los.
será muito perigoso. Tenho certeza. Então não há tempo a perder. Como está o Wesley? Seguro. Me ajudou a te encontrar. Deve estar com o Tio agora. Jonah, tô com a Unurato. Ah, ótimo. Ashley quer falar com ela. Mãe, estamos enviando reforços. Devo dar apoio ao Uchu ou uso a distração para ganhar terreno? Você está no comando em minha ausência, Ashley. Confie em seus instintos. Leitkalankoele loputzi, hachpila Uchu. Hello, Telo, Ichi Lechi Wobo, Shena Willer, to save Ani. Vamos. De la par. Acha que esse foi o último? Por enquanto. Temos que ir para o Distrito Superior. Vá na frente. Não consigo decifrar o significado. Acho que tá limpo. Vamos. Tome esta chave. Venha. Eu quero te mostrar algo. O eclipse se aproxima. Quando chegar, a caixa deve ser aberta. A tentação da caixa é muito poderosa. Ela irá me atrair e me seduzir com uma fantasia. Uma solução fácil para os problemas. Mas ela só me mostrará meus desejos mais fortes e secretos. Eu me preparei a vida inteira para resistir. A Maru ainda não viu a caixa, mas o poder dela já corrompe a sua mente. Paititi é o seu povo.
e só sobreviverá pela nossa vontade em união. Então, se Amaru recriar Pai Titi à sua maneira, é como se a destruísse? Sim. Encaramos muitas ameaças externas, mas o risco é parte da vida. Devemos enfrentá-lo para sermos quem somos. Como sabe que conseguirá resistir ao poder quando o possuir? Não sei. Mas se meu treinamento falhar, o fogo carmesim me guiará e me fará manter a promessa. Temos que ir. O que é o fogo carmesim? É o meu destino. Está ligado ao sacrifício de Kukulkan. Quando o fogo carmesim fumegar, procure seu espelho. É uma poderosa força de responsabilidade. É só o que sei. Alguma daquelas criaturas já entrou aqui? Criaturas? Elas atacam. Nas cavernas ao redor de Pai Titi, elas enfrentaram a Trindade. E no altar de onde a caixa foi roubada, elas vieram atrás de mim. Está falando das Yashil? Yashil? Eram altas, rápidas, famintas, quase desesperadas. Eu não as chamaria de criaturas. Elas são bem mais que isso. A chave que lhe dei deve funcionar aqui. O que aconteceu com a Yashil? Há muitas lendas. Foi há muito tempo. Mas Pai Titi deve muito de sua segurança a elas. Elas a protegem? Não sei se é a intenção delas, mas suas ações têm esse efeito. Elas nunca atacam a cidade? Não. Sempre vivemos em cooperação. Acho que Amaru está planejando um sacrifício público. De um rebelde? Temos que impedi-lo. Não. Não despreparadas. E não às custas da caixa. O guerreiro que for sacrificado, fique perto e faça como eu. A multidão pode se virar contra nós. Por aqui. Junkinesh, Mutkilit, Oitonesh. O que querem? Ameaçar nossa segurança e preservação! A líder deles, a traidora, o Murato, nossa rainha decaída, está sob minha custódia. Mas não é tarde para salvá-la. Hoje, oferecemos um sacrifício a Kukulkan. Como pedido por proteção do eclipse que se aproxima. Com este sacrifício, a vida deste rebelde será redimida. Que seus companheiros vejam a luz e juntem-se a nós. Violência. Ele a vê como um meio para um fim. Venha. O seu sacrifício. Todas essas pessoas acreditam nele? Elas têm medo. E têm razão para isso. Não falta muito. A tumba é além daquela porta. Venha. Olhos inocentes piscarão ao amanhecer, quando a fraqueza perecer. Pode passar.
tumba está lá em cima, naquela estátua. Ficarei de olho no portão. Não vou demorar. Jonah, estamos perto da tumba do Imperador. Estamos perto do rio, prontos para tirar você e Al-Nurato daí. Me avisa quando estiverem prontos. Essa é a minha entrada. Lara, cadê você? Na tumba do Imperador. Já tô quase pronta. Estaremos prontos. O altar é bem elaborado. Deve ter sido um regente importante. A seita deve ter acendido após sua morte. Certo, o Eclipse e a Garza. O que está faltando? Espera, o Lopes deixou isso. O coração da serpente está no cálice. O coração da serpente... Aqui! Aqui é o comandante Rock. Temos uma pista da caixa. Mande uma equipe atrás da Croc. Ah,
Renato! Não! Dê isso a Edsley. Ele é o herdeiro por direito. Ele precisa liderar Pai Titi. Ele é jovem. Mas é forte. Seu espírito é tão nobre quanto o seu sangue. Não vá, continue falando comigo. A caixa te seduzirá. Resista. Nós criamos o nosso destino. Não te decepcionarei. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Cadê você? Eu tô aqui na doca. Tô te vendo. Ei, tudo quase pronto. Tô a caminho. Cadê a Unuratu? Fomos atacados. Ela morreu enfrentando a Trindade. Ah, não. Sim. Cadê minha mãe? Sua mãe, ela lutou muito. Mas esse é o amuleto do líder. Agora ele pertence a você. Ela era uma guerreira. O eclipse se aproxima.
Se não pudermos restaurar o sol... Pegarei a caixa. Não vou deixar a seita de Kukulkan pegá-la antes. Comecem a preparar a câmara sepulcral. A rainha Nurato ainda viverá em nós. Uchu, ajude eles com o barco. Vamos nos preparar para a batalha. A rebelião irá vencer. Nós voltaremos com a caixa. Tomem cuidado. Estaremos prontos quando voltarem. Então, e agora? Vamos voltar para Kuakiaku. Nos reagruparmos e seguir daí. Tudo isso só para mais um enigma. O que ele dizia? O coração da serpente está no cálice, perto das faces de pedra. Bom, é melhor que nada. É, talvez. Precisamos encontrar a caixa e pôr um fim nisso. Pare, espere, vá rápido. A vida de um soldado. Mal posso esperar para ver essa caixa que tanto ouvi falar. Vem ver isso. E aí, chefe? Qual seria a aparência de uma caixa mágica?
Isso não podia esperar até amanhã? Por que a pressa agora? Eu devia esperar um tipo de brilho, um murmúrio místico. Mal posso esperar para ver essa caixa que tanto ouvi falar. Seria mais fácil se não estivesse chovendo. Quando eu tiver algo para relatar, irei relatar. Aqui parece vazio. Certo, última vez. Acho que já procuramos aqui, aqui e talvez aqui. É disso que você lembra? Sei lá, isso importa. Se a gente não viu da primeira vez, tem que vasculhar de novo. É, tem razão. Tá bom. Acha que o rio tá mais alto ou baixo do que antes? Por favor, cara, para de me pedir pra lembrar das coisas. Assim que cancelaram a Operação Lobo Solitário da última vez, eu esqueci de tudo. Viu algo? Para de perguntar. Uma caixa mágica não é exatamente o que eu estava esperando. Encontrou algo? Quando eu tiver algo para relatar, irei relatar. Mal posso esperar para ver essa caixa que tanto ouvi falar. Viu algo? Para de perguntar. O que foi agora? Vou lá ver. Espere. Bart. Tô atrás de algo. Vou relatar. Nada? Sério? Certamente. Vou resolver isso. Tem alguma coisa acontecendo. Pelos outros. Isso é tudo que tem? Foco. Foco. Tem
Impossível. Não posso levar mais nada. Equipe de frente, por que ainda não estão procurando aquela caixa, droga? Tem inimigos na sua área. Bom, Dr. Domingues... Não dou a mínima pro Domingues. Encontrem Lara Croft e matem ela. Não tem espaço suficiente para isso. Encontrem Lara Croft como? Sobraram poucos de nós para isso. Era para ser uma operação de pesquisa. Vamos só nos espalhar e fazer o possível. Eu cubro esta área, você fica aqui. Talvez ele esteja aqui. Apareça! Temos trabalho a fazer. Tô com um pressentimento ruim. Espalhe-se! Armas em pulso! Pra mim, é isso? Subir. Você não é páreo pra mim, é isso? Pode ser por aqui. Te pegando!
certo.